Fala galera, é o seguinte, tô aqui novamente em Ubar, Minas Gerais, chegando aqui em frente a para entrar na Caixa Econômica Federal. Olha só o que eu vi aqui dentro da Caixa Econômica Federal. Olha lá, o elemento X, o companheiro do elemento. Só que aqui tem outro companheiro. Aqui tem outro. Ai, ai. Acredite se quiser. Aí, ó. Bobo. Bobo somos nós, olha lá. Ó. Tem outro lá, ó. Só no arzinho condicionado. O bar tá muito quente. Todo mundo dormindo.